Olá, boa noite. O Brasil não dispõe de dados recentes sobre o consumo de álcool e drogas. Mas a última Pesquisa Nacional de Saúde de 2019, divulgada em novembro do ano passado pelo IBGE, mostra que 26,6% da população com 18 anos ou mais costuma consumir bebida alcoólica pelo menos uma vez por semana. Em 2013, o percentual era de 23,6%. A alta mais expressiva foi entre as mulheres. E na edição de hoje nós vamos falar sobre o tema e também sobre a Semana Estadual de Prevenção às Drogas, que começa amanhã, sábado. Nossa convidada é Soraya Romina, subsecretária de Políticas sobre Drogas de Minas Gerais. Olá, Soraya, boa noite, tudo bem? Boa noite, Érica, boa noite a todos que acompanham a Opinião Minas. Boa noite, Soraya. Soraya, eu trouxe aqui na abertura do programa alguns dados que são antigos, mas são os últimos que a gente tem, para poder falar desse consumo de álcool e drogas aqui no Brasil. A gente consegue dizer, ter uma percepção, você que está mais na área, sobre essa crescente, ela vem acontecendo a cada ano? Veja bem, Érica, a nossa percepção é que, especialmente no contexto da pandemia da Covid-19, as pessoas estão fazendo mais uso, principalmente, de bebida alcoólica, né? Essa é uma percepção geral. Você trouxe um dado interessante em relação aos dados do IBGE, que apontam um aumento do consumo de álcool pelas mulheres. É uma evidência também que tem chegado para todos nós que trabalhamos com a política sobre drogas no governo do estado. E muitas vezes esse aumento de consumo está relacionado, em larga medida, a inúmeras propagandas, especialmente lives, que têm sido transformadas em ambientes de apologia ao uso de bebida alcoólica. Soraya, eu trouxe aqui um recorte, mas falando de dados nacionais, né? Você poderia falar com a gente mais a situação aqui do nosso estado, de Minas Gerais? Posso sim, Érica. Veja bem, em 2015, a Universidade Federal de Minas Gerais, em parceria com a Prefeitura de Belo Horizonte, ela desenvolveu uma pesquisa intitulada Conhecer e Cuidar. Nós pegamos os dados dessa pesquisa e fizemos uma estimativa para entendermos o tamanho do problema em Minas Gerais, né? Considerando aí a nossa população de cerca de 21.200 habitantes, 21 milhões, desculpa, e 200 mil habitantes, nós identificamos nessa estimativa que nos últimos 12 meses, 50% da nossa população fez uso de bebida alcoólica. Eu estou falando, então, de um universo de mais de 10 milhões de pessoas, né? Além disso, desse total de população de Minas Gerais, 11%, ou seja, 2 milhões e 400 mil pessoas têm problemas relacionados ao abuso de álcool. E cerca de 3,8% desenvolveram dependência de álcool, 810 mil pessoas. Em relação ao uso de drogas ilícitas, nós identificamos que 6% da nossa população, ou seja, 1 milhão e 200 mil pessoas, fazem uso regular de drogas ilícitas. 3%, ou seja, 640 mil pessoas, vivem uma situação de abuso de drogas ilícitas e 2,5% desenvolveram dependência, ou seja, 540 mil pessoas. Ou seja, é um cenário preocupante que merece a atenção do poder público e de toda a sociedade. E diante desses números, desses dados que você compartilhou aí com a gente agora, Soraya, é que foi pensada também essa Semana Estadual de Prevenção às Drogas, que começa amanhã, no sábado, dia 19, e vai até o dia 26 de junho, não é isso? É isso mesmo, Érica. Olha, é uma Semana Estadual de Prevenção às Drogas, que na verdade está dentro de um guarda-chuva de uma agenda global. Nós temos o Dia Mundial de Prevenção às Drogas no dia 26 de junho e a Semana Nacional de Prevenção às Drogas também nesse período aí de 19 a 26 de junho. Em Minas Gerais, o nosso objetivo é dar visibilidade ao tema, conclamar todos os atores sociais a adotarem uma postura de prevenção às drogas, com especial atenção às nossas crianças, adolescentes e jovens.
quando eu digo de uma postura de prevenção, é uma postura voltada à atenção a esse público de forma a minorar ou evitar e retardar, talvez, o uso de substâncias psicoativas por esse público. Esse ano estamos trazendo o tema prevenção, esse é o plano, no contexto da pandemia da Covid-19. Todas as atividades serão realizadas em formato virtual, por meio de mecanismos de comunicação remotas e transmitidas via redes sociais da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, da SEDESE. Nós temos uma agenda que começa no dia 19 agora, melhor dizendo, desculpe, no dia 21 de junho, segunda-feira, às 10h30, faremos uma live de lançamento ou de abertura da semana, contando com a participação, inclusive, da Organização Pan-Americana de Saúde. É um debate muito importante, porque vamos trabalhar a perspectiva da prevenção. É bom que toda a população perceba que tipo de abordagem nós fazemos no campo da prevenção. Estamos falando de uma abordagem na perspectiva da promoção da saúde, do desenvolvimento de fatores de proteção, de habilidades socioemocionais como empatia, desenvolvimento da espiritualidade, respeito às regras sociais, convivência fortalecida com os familiares e com a comunidade, enfim, habilidades importantes para a vida como um todo. No dia 22, eu quero convidar todos que nos assistem aqui para participarem de um webinário integrado SEDESE, Polícia Militar e UFMG. Esse webinário vai acontecer de 8h30 às 12h30 e nós estamos trazendo pelo menos dois professores da Universidade Federal de Minas Gerais muito gabaritados. O primeiro deles é o professor Carlos Tagliatti, da Faculdade de Farmácia da Universidade Federal de Minas Gerais, que vai dizer para a gente das drogas mais presentes no Brasil, sobretudo aquelas conhecidas como drogas high-tech, muito usada pelo público jovem. Vale a pena ouvir o professor Tagliatti. Como também a professora Ana Lúcia Godard, que vai fazer uma viagem conosco, mostrando o percurso de um copo de álcool no cérebro. Muito interessante a pesquisa da professora Ana Godard, vale a pena assistir. No dia 23, na quarta-feira, às 16 horas, teremos uma live discutindo políticas públicas de prevenção, uma agenda necessária, com a participação da subsecretária de Prevenção à Criminalidade, Andresa, e também com o doutor Rodrigo, da Polícia Civil de Minas Gerais, fazendo um debate sobre repressão qualificada como uma estratégia de prevenção às drogas. E no dia 25 de junho, encerrando a semana de prevenção, às 9h30, nós vamos lançar o Plano Mineiro Estadual de Cuidados e Tratamento e Prevenção do Uso e Abuso de Álcool, Tabaco e Outras Drogas. O plano é um instrumento de gestão, de orientação e de planejamento que vai ajudar os 853 municípios mineiros a desenvolverem as suas políticas públicas locais sobre drogas. Nós temos um conjunto de diretrizes, de objetivos, de estratégias contidas nesse plano que vão ajudar, como eu disse, os municípios a construírem suas agendas locais de políticas sobre drogas. Eu convido a todos para participarem conosco, como eu disse, todas as atividades serão transmitidas pelas redes sociais da SEDESE. Lembrando que toda a programação é gratuita, aberta nessas redes, no final do programa eu vou pedir para a senhora reforçar para a gente, nós vamos deixar aqui no link para vocês, tá bem? Olha só, eu queria saber agora, senhora, para pedir para você falar com a gente agora, sobre a questão de acesso a tratamentos, por exemplo, aqui no estado, o que a gente tem nessa rede pública? Então, é bom você ter tocado nesse assunto, Érica. O governo do estado, ele mantém um centro de referência estadual em álcool e outras drogas, conhecido como CREAD. No contexto da pandemia, todo o trabalho do CREAD está sendo desenvolvido em formato digital, por meio de plataformas de comunicação remota. E nós temos, então, ofertas de acolhimento e orientação para as pessoas que vivem o drama da dependência química e também seus familiares, além de grupos de apoio aos familiares e também de prevenção de recaídas para aquelas pessoas que já iniciaram o tratamento e precisam de um suporte para continuar nessa caminhada de superação da condição em que vive. Esses grupos estão sendo desenvolvidos por meio de WhatsApp,
com acompanhamento da nossa equipe técnica do CREAD. As pessoas que precisarem ou que necessitam de informações ou que precisam de ajuda para buscar algum tipo de tratamento, podem acessar o CREAD pelo telefone 31-3273-6204 ou pelo nosso endereço eletrônico creadmg@social.mg.gov.br. Além disso, é importante destacar que o governo do estado financia vagas em comunidades terapêuticas acolhedoras. São espaços de cuidados e tratamento onde as pessoas são acolhidas de forma absolutamente voluntária e podem permanecer por um período de 6 a 9 meses para que construam um novo projeto de vida, um processo de superação da condição em que vivem. Além disso, nós temos dentro do Sistema Único de Saúde, o SUS, vários dispositivos que estão voltados também aos cuidados e tratamento das pessoas que vivem o drama da dependência química. Começando pelas unidades básicas de saúde, os conhecidos centros de saúde, né? E passando também pelos centros de apoio psicossocial, os CAPs, os SERSANs, os CAPs-ADs, que são voltados, então, ao acolhimento daquelas pessoas que vivem o drama da dependência de álcool, tabaco e outras drogas. Enfim, são diferentes ofertas, tanto dentro do Sistema Único de Saúde, como aquelas que eu disse relacionadas à política de desenvolvimento social com foco no trabalho das comunidades terapêuticas acolhedoras. Eu reforço aqui que o nosso Centro de Referência Estadual em Álcool e Outras Drogas, o CREAD, está à disposição da população mineira para prestar orientações, enfim, acolher e orientar da melhor forma possível as pessoas que buscam um tratamento e também os seus familiares. A gente vai deixar todos esses contatos que você passou aqui para a gente, bem como o site também, para o pessoal acompanhar essa Semana Estadual de Prevenção ao Uso de Álcool e Outras Drogas. Queria te agradecer pela entrevista, muito obrigada. Obrigada a você. Tchau, gente. Tchau, tchau. Um abraço. Uma ótima noite para você, excelente fim de semana. Segunda-feira a gente está de volta às 8 da noite, eu te espero. Até lá.